Vamos a mais um jogo, dessa vez 5 minutos de Blitz. Lee Chess Online, jogador principiante. Vamos a isso. Por favor, comentem nos comentários se vocês encontraram algum erro crasso que eu cometi. Por favor, comentem qual foi o erro, em que jogada foi e o que vocês fariam diferente para me ajudar a melhorar o meu jogo. Vamos começar com D4. Ok. Cavaleiro para F3. Cavaleiro para C3. Vamos consolidar o centro, já que ele não está atacando o centro. Ele está agora atacando o centro. Okay, vou me defender aqui. Se ele quiser trazer o cavaleiro da Casa Branca para B4, não foi o caso. Okay, vamos atacar com E5. O cavaleiro da Casa Preta no F6. Ok, recuou. Okay, vamos atacar aqui a rainha. Ok, ela está atacando a minha rainha aqui. Vamos defender como? Vamos defender com Vamos defender aqui. Ele talvez irá tentar atacar com o bispo em G5, mas se for o caso, eu capturo cavaleiro para G5. Aqui. Tá equilibrado, eu acho que tá equilibrado. Tirar o rei da linha.
vamos atacar aqui. Qual dos cavaleiros ele vai querer salvar? Joguei mal, poderia ter jogado melhor. Quando eu tinha aqueles dois cavaleiros à disposição, poderia ter capturado com o peão primeiro e depois feito a jogada com a rainha. Aqui ele está atacando o meu, minha rainha e o meu cavaleiro. Vamos jogar. Vamos jogar onde? Vamos jogar aqui. Boa, jogou bem, vamos recuar aqui. Que jogada horrível. Ele poderia ter jogado o cavaleiro para. Não, não. Não foi horrível, horrível, mas. Pelo amor da santa, não foi bom. Não foi bom. Não, não, senhora. Ok, tá meio complicado aqui pra mim começar a movimentar. Começar a movimentar. Minhas torres aqui. Tem que jogar um pouco mais rápido, senão eu vou perdendo tempo. Não quero perder no tempo, seja o que for. Não quero perder no tempo de novo. Vamos jogar aqui. Claro que foi uma jogada. Jogada louca.
Ok, já foi tudo por água abaixo, perdendo tempo. Ok, comenta nos comentários aí o que é que vocês acharam que foi a jogada que arruinou essa partida, o que é que eu poderia ter feito diferente. Em que momento vocês acharam que eu tinha uma chance, mas depois fiz uma jogada que arruinou tudo? Obrigado.